espie! Luzinete! Ela me diz, me prenhe. Não deixo outra mulher enxertada nesse mundo. Não tem como. Matado aquele fio, morreu o resto que podia vir. Ora, se pó do mato é renego do diabo de peca comigo, fico assim no mundo. A mulher do homem é ele mesmo. Tirante as de quando em vez, uma coisa ou outra, somente para aliviar uma descarga havendo precisão. Minha mulher sou eu, meu filho sou eu e eu sou eu. É assim. E no outro dia, ainda podiam me ver dançando uma jornada de chegança. Nós que somos marinheiros dentro desse anel de guerra. Por isso que puxamos ferro. Olele, largamos a grande vela. Ei, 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 ei. Um boi de barro, um boi de barro. Oh!